Bom dia, boa tarde ou boa noite e bem-vindos ao PokerStars Championship, o primeiro do seu género, que toma conta agora dos eventos live da PokerStars. Estamos já dentro da zona do torneio e não lá fora à beira dos tubarões, porque já no arranque a sala parece vazia, mas ali atrás $100,000 dão assento num lugar daquele torneio. Já vamos dar uma voltinha lá dentro e trazer algumas fotografias, mas esperemos que apareçam alguns tugas para abrirmos um live report aqui nas Caraíbas. Já sabem que as principais incidências aqui das Bahamas estão no pokerpt.com.